Não pensei que aqui no Rio de Janeiro tivesse tão frio, viu? Eu vou dar uma esquentadinha na minha mão. Mas será que tem alguém reparando? Eu acho que eu vou dar uma coçadinha também, viu? Verdade, você gosta de jogar futebol então? Eu adoro jogar bola. E quando é que você vai aprender? Eu tô num curso intensivo, inclusive até tem um cara lá em São Paulo que tá umas aulas, eu fui pra escolinha, mas aí na escolinha era uma hora da turma, aí o pessoal mandou eu embora. Nossa, tá certo. Fala pra mim, qual que é o craque da atualidade que você gosta mais hoje? Olha, eu gosto muito de um cara que tem um futebol muito parecido com o meu, né? Inclusive fisicamente, o Kaká. O Kaká? Realmente igual o Kaká aqui, viu? As músicas que eu vivo a cantar têm um sabor igual. Por isso é que se diz como ele é sentimental. Gostaria de parabenizar a equipe laranja pela vitória. Mesmo o Citibank, Nestlé, a Unimed e aquele João Perna de Pau, eu gostaria de dar os parabéns porque foi uma vitória fantástica. E eu não tenho mais nada para falar. Vem aqui, irmão do Zagallo, como é que está o seu irmão lá na Suíça, na preparação para a Copa de 2006? Então, ele passou um problema médico muito forte, mas o Zagallo é porreta, já resolveu e está recuperado e diz que vai trazer o Hexa. Uma pessoa ilustre, muito conhecida, mundialmente famosa e até um tempo atrás ele estava apresentando o Jornal Nacional, Cid Moreira. Cid Moreira, dá uma palavrinha para a gente aqui, Cid. Como é que foi o nosso futuro candidato a prefeito, a presidente, Antônio Garotinho. Antônio Garotinho, o que você acha dessa partida? Como é que vai ser essa partida aí? Olha, vou dizer uma coisa para você. Pelo respeito que eu tenho por esse evento, eu vou aceitar essa provocação, porque o Antônio Garotinho é um político muito importante para o Rio de Janeiro, mas é meu exemplo de político, né, de homem. Alô, doutor Drauzio, é o senhor? Eu quero incomodar muito, mas olha, eu tô com uma coceira terrível. Doutor, bem ali, sabe? Sabe onde é? Bem ali atrás, doutor Drauzio, eu não sei o que fazer, tô desesperado. Eu estou entendendo, mas eu não sou proctologista. Não, eu não, não, essas coisas eu não faço, senhora. Desculpa interromper a conversa de vocês, mas eu não pude deixar de estar com eles aqui, ó. Elson Capri e George Clooney. Elson, fala um pouco sobre a novela Cobras e Lagartos. Como é que tá indo na novela lá? Outro ator aqui, acabou de sair da malhação, fresquinho pra jogar uma bola aqui no Maracanã com a gente. Marcelo Novaes. Marcelo Novaes, dá uma palavra. Marcelo Novaes. Pô, é Júnior agora? Ou é do Jubilu? Quem será? Atenção aí, ó. Todos vocês, inclusive vocês mesmos aqui das laterais, eu quero dar um aviso geral pra você também. Vem aqui, ô menino. Primeiro lugar, vocês da equipe azul da Motorola, eu vou mandar um cara que ele é o irmão do Zagallo, o Zagalinho. Ele vai coordenar todos vocês e vocês fiquem à vontade, viu? Pode bater mesmo. Oi, Ben. Não, aqui é jogo de futebol, que mulher, não tem mulher aqui de jeito nenhum. Ela tá pensando que tem mulher, tô falando com o Zalão aqui, não tem mulher não, só tem homem, ó, cheiro de cueca, tá louco, tchau. Esse aqui eu já conheço de longas datas. Aliás, até sou fã dele, há muito tempo atrás, eu assistia muito seus desenhos. Salsicha, como é que vai o pessoal do Scooby-Doo? Vai bem. Vamos fazer um trabalho bom. Você tem gostado, tem acompanhado? Tenho acompanhado bastante, tenho gostado, viu, cara? É? Eu sou fã de você, viu, cara? Da salsicha? Não, do salsicha. Da equipe azul, Oscar Schmidt. Oscar, dá uma palavrinha pra mim aqui. Você gosta mesmo de jogar bola? O meu futebol é arte. Abstrato, pode ser cômico, pode ser qualquer interpretação, mas é futebol arte. Doutor Drauzio, será que o senhor não pode resolver esse problema de coceira? Aqui atrás, ó, tá vendo? Bem aqui, ó, aqui mesmo, não. Não, aqui, ó, tá coçando aqui. Como coça? Eu não sei o que fazer mais, não, doutor Drauzio. Para a equipe preta, porque afinal de contas
tem o Serasa, né? E eu tô com meu nome protestado. Então, vai lá! Vai, equipe preta! Por favor, Drauzio Varela, vem falar com a gente aqui um pouquinho. Drauzio, futebol à parte, aqui tudo é festa, tudo é diversão, mas me fala aí, se algum jogador se machucar, quem é que vai cuidar das pernas dos nossos atletas? Drauzio! Você que vai amar pra ele fazer o gol? Ou é outro esquema aí que vocês estão combinando? Eu passo a bola e ele enfia. Como é que é? Eu passo a bola e aí ele enfia pro gol, pô. Repete. Eu passo a bola e ele enfia pro gol. 15 laranja! Fala. 15 laranja! Abraça-me e não me digas nada. Só abraça-me. Me basta teu olhar para compreender que vais partir. Se vais partir, esquecerás que um dia, muito tempo atrás, nós éramos crianças e me ensinaste a amar. Já implorei, querida, não te vás.